Ebenezer, Ebenezer, nos ajudou, Senhor, a tua presença, Senhor. You like this, you know, TV presenters and journalists, right? Is that true? I bless you. Out of her. Até aqui nos ajudou, Senhor. Ebenezer, Ebenezer. Até aqui, Senhor. Ebenezer, Ebenezer. Então, Excelência, sinta-se em casa, não é a primeira vez. Eis a palavra. Ebenezer, até aqui, Senhor. Ebenezer, Senhor. Ebenezer, nos ajudou, Senhor. Aleluia. Amém. Ebenezer. Glória a Deus. Muito obrigado. Quero justamente começar por tranquilizar ao meu irmão e amigo Apóstolo Honório, filho de Deus, que nós, os assim um pouco escurinhos, somos sempre confundidos. Mas, de facto, somos daqui, é ou não é? Muito obrigado. Caríssimo apóstolo Honório Cutani e esposa, mãe pastora, excelentíssima senhora diretora provincial do Desenvolvimento Territorial e Ambiente, excelentíssimo senhor inspetor, chefe provincial, excelentíssimo senhor conservador, que representa a nossa administradora de Buane, excelentíssimo senhor chefe do posto da Matola Rio, chefe da localidade, sede da Matola Rio, estimados crentes, distintos integrantes das delegações de África, Europa e Ásia, minhas senhoras e meus senhores, todo o protocolo respeitado aqui. Imbuído pela graça de Deus, que se faz presente através da sua palavra de vida eterna, quero agradecer a este ministério pelo convite que nos foi formulado para juntos santificar este domingo, que é dia do Senhor, principal anseio do cristão, consciente e sedento para agradecer ao seu Criador pelo dom da vida e de encontro com os irmãos.
Estar aqui é um grande privilégio para mim. Por isso, agradeço publicamente e de coração aberto pelo convite que me foi formulado por esta Igreja Ministério das Nações para Cristo, que hoje realiza a 10ª Conferência da Igreja Ministerial Nações para Cristo no solo pátrio de Moçambique. Pelas emoções que testemunho desde a minha chegada, é motivo de facto para dizer glória a Deus e esta é a segunda vez que cá venho. E como podem notar, não estamos em período de campanha eleitoral. Não vim fazer visita porque estou a fazer campanha. Não. Vim na qualidade de pai da província, de governador da província. Vim para me encontrar com os irmãos, com os crentes, com os fiéis, com os seguidores do apóstolo Honório. O pai é aquele que visita os filhos, não é isso? Para quê? Para celebrar com os filhos, para ver como é que os filhos estão a caminhar, para se preparar, para orientar mais os filhos, se for necessário. Mas, de facto, estou muito contente. E a vossa presença é numerosa, é expressiva. Nós queremos estar convosco. E eu reafirmo aqui que, como governador da província de Maputo, como fiel e obediente ao chefe do Estado moçambicano, Sua Excelência Filipe Jacinto Nhusi, eu nunca vos abandonarei. Por isso, saúdo com muito carinho a esta Igreja que tem as suas origens, bases de fundamento aqui em Moçambique e que cresce continuamente todos os dias sob a liderança do Reverendíssimo Honório Cutani. Nosso apóstolo e fundador desta igreja, a quem saúdo com muito respeito, muita amizade e muito carinho pela perseverança nestes 10 anos de existência da igreja, fazendo chegar a palavra de Deus além fronteiras e por oferecer um ambiente de esperança a todos os crentes. Com muita admiração, tenho a mais elevada honra de saudar aqui a Sua Excelência Filipe Jacinto Nhusi, Presidente da República de Moçambique, pelo ambiente que tem estado a criar para o funcionamento pleno das igrejas em Moçambique. Na República de Moçambique, as igrejas são parceiras do governo e do Estado. Idem na província de Maputo, onde nos encontramos. A vossa igreja é parceira do governo e nós precisamos muito do vosso empenho, do vosso trabalho como governo. Queridos irmãos e irmãs em Cristo, os 10 anos que a Igreja Ministerial Nações para Cristo celebra, hoje, são sinal de presença de Deus, de firmeza e colaboração entre os crentes e os seus líderes,
lição de superveniente das maravilhas que Deus opera no seio dos seus filhos, fiéis aos ensinamentos da sua palavra. Como governo da província de Maputo, queremos que a Igreja continue a ser o parceiro estratégico que intervém socialmente no cumprimento da ação de formação de uma sociedade mais justa, sedimentando a missão de semear a paz e o amor entre os homens. Quero, antes de terminar, sublinhar algumas marcas dos 10 anos desta Igreja, dos 10 anos do apóstolo Honório Cutano. Para nós, é uma graça ter a sede da Igreja aqui, na província do Maputo, porque esperamos sempre o melhor quando temos igrejas ao nosso redor ou no nosso seio. Então, são 10 anos sem interrupção, 10 anos limpos seguidos. Depois, são 10 anos de uma igreja que é dirigida por dentro, quer dizer, por moçambicanos que conseguem dirigir bem igrejas. Está aqui um exemplo. E nós queremos assim, igreja é igreja, não é para se confundir com outras entidades. Então, na igreja, nós esperamos, em primeiro lugar, o exemplo do entendimento. É isso que nós queremos. Amém? Agora, não pode parecer que igrejas, quando são dirigidas por nós, entre nós, para nós, há confusão, nos desentendemos, o Estado é obrigado a intervir, até mandar parar igrejas. Esse exemplo não é bom. O Estado, ao abrir-se para as igrejas, está a conferir mais responsabilidade à igreja. Então, nós temos que corresponder. Por isso, parabéns pelos 10 anos consecutivos sem interrupção. Caros fiéis, estimado apóstolo Honório, continuem neste caminho, igreja, igreja. Aqui queremos harmonia, queremos resposta para os problemas dos fiéis, queremos um crescimento maior na fé, para termos uma sociedade melhor, para termos famílias em paz. Amém? Para termos jovens, jovens mais alegres, mais smarts, livres da corrupção das drogas, do álcool, também. Mas dizia que com estes 10 anos ainda aqui, nós notamos a Igreja contribuiu para a transfiguração desta parte do bairro de Jonas. Muito depressa, o bairro cresceu mais com a Igreja. A Igreja contribuiu com um posto de transformação para a expansão de energia. Este é um grande vantagem. Então, parabéns por isso. Também a Igreja contribuiu para fazer casas para pessoas carenciadas. A Igreja tem um percurso muito positivo de realização de casamentos coletivos para aqueles casais necessitados. Isto é muito importante. A Igreja está a investir na educação. Esta Igreja ajuda-nos muito a libertar os jovens da escravidão, das drogas, do álcool. Nós estamos com um desafio na província. Há adultos de fraca responsabilidade. Há adultos que querem abusar das nossas crianças, usam-se dos nossos filhos na escola.
aproveitam-se da organização das escolas para introduzirem a droga, para fazerem o seu negócio, para prosperarem, comprometendo o futuro dos nossos filhos. Esta igreja ajuda-nos nessa luta e eu encorajo para continuar a ajudar nessa luta. Quero terminar. Ebenezer. Quero terminar reiterando os nossos agradecimentos pelo convite que nos foi formulado para juntos celebrarmos a 10ª Conferência das Nações. Reiteramos ainda a nossa felicitação à Igreja em toda a sua estrutura em Moçambique e na diáspora, com votos de mais 77 vezes 7 vezes 10 anos de existência. Apóstolo Honório Cutani, esposa e sua Igreja, avancem, avancem. Vou pedir só para os que me acompanham a levantarem-se, senhora diretora provincial da Terra e Ambiente. Obrigado. Senhor inspetor-chefe provincial. Nosso conservador, que representa o distrito de Boane. Obrigado. Chefe do posto administrativo da Matuari. Chefe da localidade. Temos ainda as estruturas do bairro e do círculo. Muito obrigado. A todos, Deus os abençoe. Nos ajudou, Senhor, a tua presença, Senhor. You like this, you know, TV presenters and journalists, right? Is that true? I bless you. Out of her. Para a dila, lembro o som de liro boro dila.